Glória a Deus, irmãos. Paz do Senhor. E aí? Tudo na paz? Deus abençoe, Deus abençoe. Eu vou pegar uma do regional ali para ele, pode vir. Tá certo. Tá. É Pedro? É, sou Pedro. E aí, papai, como é que você tá, papai? Perdão, tá lá na casa do pai. É. E aí, César, como é que tá você? Vou. Vai, pronto, ele leva pra ele. Eu levo. Pronto. Marco Antônio, vai lá pro outro lado, Entrega três a ele aí, que ele vai levar pra Pedro. Eita, glória! Opa, Zé Chico. Como é que tá a batalha? Todo mundo firme e forte. Cada vez mais pesada, mas tamo aí. É. Olha, o cachorro tá na fila aí, o cachorro é educado. Eita, glória! A comida hoje está saborosa, viu? Na dia para os trabalhadores estão trabalhando na casa do pai, disseram, rapaz, que comida boa, rapaz. Chico, delícia. Obrigado, obrigado. Deus abençoe. Deus abençoe. Em nome do Senhor. Em nome de Jesus, vai com Deus. Deus lhe abençoe. Eu quero a benção que eu falei ao Senhor, que eu quero me acomodar. Fica, ele disse que quer ficar perto de mim. Ele. Quero sim, Senhor. Quero. Hein? O Senhor é um amor de pessoa. Não tem outro. Como é que tá, meu irmão? Tudo bom? Mais ou menos, graças a Deus. Como é seu nome? Eu lhe conheço. Edivaldo, eu não vim aqui, mas a minha esposa, uma galega, fazer um CD que a filha dela tinha bagunçado lá em casa. Foi. Aí eu saí com um carro numa moto, deixando aí da casa São José, ela morreu, aquela galera. Foi. Aí ela faleceu, aí eu saí com um carro numa moto, e ficou cinco casas, um carro na garagem lá. Aí ela tem um neto advogado, fechou a casa lá, deixou eu sem nada. Eu estou morando de aluguel, vivendo só com o dinheiro do benefício do governo. Não, eu não sou aposentado não, é aquele Bolsa Família. Sim. Eu venho só com Bolsa Família, pagando o aluguel, para 270 de aluguel. Fazendo milagre, hein? Como é que tá, pai? Tudo bom? Aí, tô ali, perto do L.E. Primeiro. Certo. Aí, o que eu herdei dela foi só uma cachorrinha, uma pinchezinha. Aí, pronto, eu compro. Vale. Aí eu pego pra comer e levo pra comer mais a minha cachorrinha, pronto. Aí tô batalhando, mas tá na justiça, tá rolando aí. Vem cá. Não, pai. Como é que eu tô apressado? Cadê meu advogado é doutor Edil, doutor Edil e doutor Uró. Sabe quem é, né? Sei. É os dois, né? Então, tô batalhando aí pra ver se eu ganho a pensão. Tá lá meu cara. É, Deus quiser, em nome de Jesus. Deus quiser. Mas dá certo. Deus abençoe, viu? Essa clínica, pai. Tô. Chico. Vai sair. Se internar e ficar. Que nem se prometeu, ficar um ano lá. Vem de lá agora, tá terminando lá. Vai sair já empregado. E aí, menino, como é que tá, menino? Mostra aqui. O que foi isso na mão, menino? Você tá. Bicicleta. Ih, rapaz, cuidado com a bicicleta. Como é que tá, meu patrão? Como é que tá? Tudo bom? Tudo bem, Madeira? Como é que tá, meu amigo? Primeiro, viu? Tudo bom? Ele é tudo bom. A sua igreja. Tem quatro aqui. Aqui, ó. A sede aqui, ao lado dos Correios do bairro 12 anos. É o senhor. Chaga. Tem aqui perto. Aqui, bem aqui. Poxa, aqui, ó. É. Só subir nessa avenida. Sabe onde é o aeroporto? Não sei. Bem pra cá do aeroporto, bem pra cá. É longe. Não, que longe. Rapaz, você com as pernas dessas, ficava novo desse. É, desse. Onde é que Chico, não, mas é pertinho. É, o senhor não passa no fórum, a imagem ficou lá, manda dela. Chico, é duas palavras que você está ocupado. Você não foi incômodo. É porque quando você vem aqui, você me dá duas aí. Domingo outro menino deu só um, fez só um, sai dormindo sem jantar. Deixa eu ver aqui. Quando ele porque a gente tem tudo na frente. Aí eu fui dormir sem jantar, aqui só deu um. É porque hoje talvez não, a gente tem que ver se dá lá pra frente. Homem. Se espera aqui um pouquinho, deixa ver se dá. Se sobrar, eu volto aqui. Deixa eu levar. Sobra aqui, bota aí, Chico. Espera um pouquinho só, porque se a gente não pode dar vocês duas e faltar lá na frente. Tá, valeu, eu não tô bem de saúde. Eu volto já, espera um pouquinho. É bem rapidinho, a gente vai lá. Vamos embora. Espera um pouquinho, que quando vier eu dou um dinheirinho pra você comprar pão. Espera aí. Depois vem logo pra cá. Fica aqui na porta que eu vou lhe dar o dinheiro dos pão. Você tá meio amarelo mesmo. Passei a diabetes, acabando comigo. É, você é diabético, é? É. Oi, como é que tá, minha filha? Tudo bom? Segura.
Segunda-feira eu vou lá tomar café. Já tô sabendo, amanhã, né? É, senhor, tudo bom? Como é que tá, meu amado? Olha quem tá aqui atrás. Socorro, é? É, olha. Socorro, como é que vai? Tudo bom? Bom, e você? Amanhã eu tô lá, viu? Sim, 4 horas, se Deus quiser. Sim, tomar um café com vocês lá. Tá bom. Pois tá, Deus abençoe. Vai sim. Eu estou atrás de um canto. Estou pagando aluguel sem poder. Você está atrás de um canto? É, estou pagando aluguel. Eu vou arrumar um canto para você e uma mulher para você casar. Que é, você ficar. Viúvo, rapaz. Vi, rapaz. Então vai dar certinho. E aí a pensão quase 100. Vai dar certinho? Olha, vem cá. Pega esses 5 para você e esses 2 para ela. Toma, deixa eu ir embora que eu estou atrasado. Quer pegar a mão numa vez? Não, deixa depois de conversa. Você vem? Tá, venho. Eita, Glória. Os caras pedindo até pra casar. Sou da Paraíba, tô aqui se encontrando na rua aqui. O senhor pode arrumar um internamento pra mim não, tem dia que eu nem como. Mas a nossa clínica não tá funcionando não, mas vai funcionar agora em novembro. Viu? Eu tô da Paraíba, eu tô aqui na rua, meu. Tá morando na rua? É usuário também? É, dependendo do que tá, tem dia que eu não como nada aí. Usa o quê? Tudo. Uso tudo. Pois tá, depois vamos conversar. Como é seu nome? Marinésio Teixeira Silva. A gente conversa, viu? Eu vejo o senhor quando? Rapaz, eu não tô ficando aqui não, porque esses dias eu tô muito ocupado, mas você me vê pela rua aí. Eu sou cozinheiro de mão cheia, vou passar o tapa. Pronto, você vai cozinhar lá na casa do pai, se Deus quiser, viu? Olha o que é que a droga faz aí, irmão, vocês estão vendo aí? Um rapaz novo desse, jogado na rua, sem ter onde morar, sem ter onde comer, provavelmente abandonou a esposa, os filhos, e tá jogado na rua aí, só Deus sabe como é que ele tá. É isso aí que a droga faz, né? Só que quando a pessoa se vicia, o irmão Guilherme está aqui com a gente, quando a pessoa se vicia, Guilherme e Adriano, a pessoa não sabe disso não. Ele vai na ilusão daquele momento de prazer. Aí depois se depara com uma situação difícil dessa daí. Entendeu? Olha aqui, já pegaram aqui, olha. É muita gente vivendo na miséria por causa do... Por causa das drogas em geral, mas especialmente o crack. E agora o K9, que é devastador. Vai, Raul. Então, a coisa, essa droga K9, Guilherme, o traficante não quer nem que use, porque acaba com os clientes deles. Os clientes começam a morrer. Né? É, porque o crack, ele tem um tempo de alucinação muito pequeno, curto. Já o K9, o cara fica muito tempo. Então, para o traficante, ele interessa, é aquele cliente que fica comprando uma pedra, comprando outra. E o K9, o cara, às vezes, usa uma, duas por dia e acabou-se. Passa o dia todo em doidão. Só que, em compensação, não come, não bebe. É uma das características do diabo, fazer a pessoa ficar encurvada perante ele. Deus diz, olha aí para o alto, como está lá em Colossenses 3, e o Salmo 121 também dizendo, eleve meus olhos para os montes e onde virá o meu socorro. Olha aí as irmãs aí. Então, a doença, a dependência química faz isso, bota a pessoa para olhar para o chão, para não ver a glória de Deus. Olha essa menina de vermelho aí, o nome dela é Jennifer. Aí, largou os filhos, largou o marido para viver assim, ó. Vem cá, Jennifer. O Chaga, mostrei lá os exames lá ao doutor lá, não deu nada não. Graças a Deus. Fui lá, peguei lá o papel lá, de graça não foi não, foi de 20 real. A pastora deu dinheiro, foi? A pastora deu 20 e fui lá, peguei lá o papel lá. Mas errei pro médico lá, não deu nada não. Graças a Deus, né? Melhor, né? Ela ficou com raiva porque queria que desse alguma coisa. Meu Deus. Queria botar ela pra brigar com o médico. Ah, meu Deus. Deus abençoe. Então é assim, desse jeito, né? Você veja aí que homens aí, ó, aí tem, no meio desses homens aí, tem muitos homens e mulheres aí que estão aptos a trabalhar. O que é apto a trabalhar? É homem que tem muitos anos ainda para trabalhar, porque são jovens ainda, né? Alguns doentes não podem mais, não precisa passar pelo tratamento médico para depois pegar um batente.
Olha esse maguinho aí, isso aí é craque. O craque é devastador, o craque é terrível. Craque judeia. Essa mulher que tá aí, olha, é aquela que disse, eu tô na rua, mas eu tenho casa, tenho família. Eu tô na rua porque eu amo ele e ele é morador de rua. Tá aí ele, ela abandonou a família para ficar ao lado dele aí, esse de preto aí. Lembra? Pois é, foi essa mulher aí que deu aquela declaração, né? Ela disse, eu tô na rua por amor. E essa não é a primeira não, conheço várias. Tô na rua porque o meu homem se quer ficar na rua, então eu fico também mais ele, para não deixar ele só. Diga aí. É amor mesmo, não é não, Guilherme? Dormindo em calçada, passando fome, passando sede, sem um lugar para tomar um banho, sem comida regular. É o melhor dia que eles comem é quando vem a comidinha lá da casa do pai para eles. Pronto, aí quando eles comem, bebem uma aguinha gelada, uma aguinha mineral boa. Porque nessa praça aí tem um tanque grande ali no chão, que a água é pegando fogo. Aí eles tomam banho dessa água quente, bebem dessa água quente. Se toma banho de calção ou de calça, não pode tirar a roupa, porque se tirar, a polícia prende, porque é atentado ao pudor. Então leva a vida nessa miserabilidade aí. É por causa do calor, eu acho. O calor. Ele ficava aí, não estava aí hoje não, né? Você imagina aí numa calçada dessa aí, pegando fogo. Um homem daquele com aquela perna, que só aquele ali chama-se elefantismo, né? É. É um sofrimento muito grande, meu Deus do céu. Aí vem aqui pegar, ó. Zé Ramalho. Bora, Zé Ramalho! Tudo bom? É. E o ramo de profissional? Acaba bom de serviço em várias áreas, profissionais mesmo. Mulheres que estão aí, que trabalhavam, que tinham emprego, que tinha tudo, a droga tirou tudo. É desse jeito. Tem várias assim. Para não viciar, é não usar. Não usar nem uma vez, mas vicia. É. Não pode dar esse passo, não. É. Pastor, parece que olha essa mulher que tá vindo aí. Foca nela aí, essa é de boné. Olha como é que ela tá, só o couro e o osso, olha. Tá vendo? Isso aí é craque. O primeiro sinal do usuário de craque é a magreza. Seca as pernas, seca os braços, seca tudo. Fica só o projeto ali. Ela vem puxando o outro ali, tá alcoolizado. A Antônio vai levar lá, porque ele não consegue vir não. Aqui pode ser aqui na praça, ela já comendo aí, olha. As duas matando a fome, estava morrendo de fome essa hora. É. Olha. A outra aí, bem magrinha. Só Jesus, não? Parece que as mulheres aumentaram, não foi mais? Aumentou o número de mulheres na rua. Aumentou. E depois cortou o Bolsa Família dessa ruma de gente, muita gente veio pra rua. Várias pessoas vieram pra rua. Aproveitar e pedir a você para compartilhar. Tá vendo aí saindo da construção aí? Isso aqui é uma construção abandonada. Sai de dentro dessas construções aí. Eles ficam morando tadinho assim, como fosse um. Olha lá, mostra ali, Adriano. Ele entrando no buraco. Olha, mostrando o buraco. Aí, olha ele entrando. Olha os outros já saindo daqui, Adriano. Olha aí. A ferrugem aí. Então, quando a gente
a gente conseguir mudar a vida de uma pessoa dessa, vai ser uma alegria muito grande. Tá vendo aí? Entrando lá, aí. Qualquer buraco, eles entram para poder se refugiar, o calor de tudo, lá vem Ferrugem. E aí, Ferrugem, como é que tá? Eu quero ir para casa. Eu quero ver, já faz muitos anos. Eu não disse a você que era novembro? Ah, vai custar demais, não. Não, mas é agora, mês que vem. Tá todo mundo morrendo no meio da rua porque a gente não tem a casa para morar. Mas vai morar lá, mas eu. Quando é? Agora, novembro. Tá ficando pronto, tá quase pronto. Faz muitos anos. Não, já, mas já, é... já morreu um bocado de pessoas no meio da rua. Já, mas eu não posso levar sem estar pronto. Se tivesse botado lá, não tem morrido ninguém também, não. Porque lá tá seguro. Lá tá seguro. Você quer ir pra lá mesmo? Quero, filho. Quero lá de meu nome, senhor. Já. Você vai. Você tá com quantos anos, Ferrugem? 48 anos. Rapaz... Eu tenho mais de 50 anos na Copal. Não, se você tem 48, não pode ter mais de 50 na Copal. Com 50 anos, né? É. Eu comecei a andar na rua com 11 anos, eu já era doido, me aposentei de loucura. É. Eu sou todo deficiente quebrado. Aposentou por loucura? E facada. E levou facada? E braço quebrado e a cabeça quebrada. E faz o que com a dinheiro da aposentadoria? Eu dou meu filho, tenho 5 filhos mais um mês. É mesmo, você tem 5 filhos? E tu filho bonito, grande. Não, bonito, se for bonito é milagre, você é feio que dói. Você é bonito mesmo? E como eu faço, eu sou feio e faço menino bonito? É, pois é, Deus, né? O dia que eu faço um menino feio, eu quero morrer. Só faço bonito. Só faz bonito. Entendido e bravo, igual o pai. Entendido e bravo, igual o pai. Eita glória. Eu quero, bonito, eu quero conhecer seu menino depois. Puxa o pai. Puxa o pai? Sim. Misericórdia. É mesmo, velho? É, tudo bonito, mas eu quero dar até em mim. Aí depois chora, dei papai, depois começa a chorar. Dei papai. Aí depois é feio comer pra mim. Aí pronto. É. Eu dei papai, começa a chorar. É? É. O mais velho tem quantos anos? Tem 25 anos, o outro tem 18, e tem um de 14 anos, e tem outro, e tem um bocado de neto, porque eu não sei quanto é. Já tem até neto, você? Eu tenho mais de uns 20 ou mais. Que é isso? Eu sou de uns anos, eu sou do Forró do Gordo. Vamos embora? Do bigode do meu tempo, Forró do Gordo. Lá na Laiadinha, e lá no Ducato, e lá dentro do Vento. Não, vamos deixar, eu quero deixar, bora. Guilherme, vem aí. Guilherme, vai mais nós. Ei. E o carro, eu vou no carro da Adriana, aí eu vou filho do senhor lá. Vem, vem. Eu vou pegar as outras que tem. Pega a cigarra pra mim. Bom, pelo interesse, eu vou pegar. Obrigado. Deus abençoe, Ferrugem. Eu sei, botar o mesmo lá. Vou. Eu tô confiante. Eu vou botar você no abrigo de velho que a gente vai conseguir, que você já tá velho demais. Ah, pois tá bom, eu quero ir. Eu fui uma vez, aí saí, a minha marra todinha. Foi mesmo? Aí, a mãe tá dizendo que você tá mentindo, velho. Diga, tô não, eu não minto pro pastor não, diga. Não, é o pastor da igreja. Ele vai botar lá numa casa boa, na fazenda, né? É. Eu vou. Depois tu digo. Vai não, aqui é meu. É meu. Ei, Deus abençoe, viu? Vá com Deus. Deus dá um cheiro seu. Dê um cheiro. Bem cheiroso. Vamos cheiroso, hein? Deus abençoe, viu? Cuidado no carro, que eu vou sair. Cuidado pra não machucar. Eu sou mais um velho cheiroso do que menino novo. Você vai um velho cheiroso. Velho cheiroso. Ei, aí me levar, né? Vou sim. Aí chega lá, vamos conversar. Aí eu vou tomar banho e vou tocar de roupa. É. Viu, filho? Dá, Deus abençoe, viu? Vida, Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia, tocando emoções, trazendo de volta alegria,
seja qual for a sua, nossa rádio será sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Rádio Pão da Vida. O som da vida. A primeira. A primeira em seu coração. Você aí, estava procurando uma rádio para louvar a Deus? Então você está na rádio certa. Rádio Pão da Vida. Jesus em primeiro lugar. Eita glória, povo lindo, povo amado, povo de Deus, povo abençoado. A paz do Senhor, povo santo. Povo escolhido para morar no céu. Queridos e amados, a partir de agora está no ar, pela sua rádio e TV Pão da Vida, mais um culto no seu lar. É para dar glória, é para exaltar. A partir de agora está proibido ficar triste. É só para glorificar, é só para exaltar o nome daquele que vive e reina para sempre. Ele é Jesus Cristo. No ar, mais um culto no seu lar. A direção geral é do Espírito Santo. A apresentação do pastor Chico Chagas e da pastora do Jesus é lindo, pastora Ângela Berti. Bom dia, bom dia, bom dia, Pai do Senhor, como é que você está? Como é que está esse dia para você? Diga assim, está bem. Diga, eu tenho um coração da sunamita. Eu digo que vai tudo bem, porque o que não for bem, Deus faz ficar bom, bom demais. Queridos amados, vamos começar o nosso culto falando com Deus, pedindo a Ele a direção deste culto. Igreja de Jesus, ore comigo agora. Santo Pai, eterno e poderoso Deus, aqui estamos nós, Deus, eu, as tuas ovelhinhas, Pai, nossas moderadoras, moderadores, todos que amam a tua palavra, o teu nome, estamos aqui para dar glória, para exaltar, para glorificar o teu santo nome. E nós pedimos, Pai, a direção deste culto no lar. Pedimos, Deus, que a tua mão santa, protetora, esteja estendida sobre a vida dos teus filhos e filhas, abençoando-os, derramando das janelas dos céus bênçãos sem medidas. Deus abençoa, Senhor, todos que fazem conosco este culto. Abençoa nossas moderadoras, moderadores, abençoa nossas ovelhinhas amadas. Abençoa, Pai, os teus filhos e filhas que com amor no coração trazem seus dízimos e ofertas para manutenção e avanço da tua obra. Os teus filhos que nos ajudam a dar alimento aos moradores de rua, a cuidar de crianças carentes, a levar o leitinho das vaquinhas da fazenda do Pai até a casa das crianças pobres. Eu peço, Deus, o milagre da multiplicação, as bênçãos sem medidas sobre a vida do teu povo. O teu povo que, por amor do teu nome, ajuda a igreja Pão da Vida, a casa do Pai. E eu te peço que o Senhor recompense-os com o milagre da multiplicação, com saúde, com paz e com felicidade. Que o Senhor atenda, Senhor, cada pedido de votos e propósitos feitos com a casa do Pai. Que o Senhor abençoe os que oram, Senhor, e os que sabem que esta obra é uma obra nascida em teu coração, Deus. Abençoa-os poderosamente, no nome de Jesus Cristo. Amém. Diga amém! Amém, Jesus! Cadê a Igreja Santa? Vai compartilhando, meu irmão, vai compartilhando. Eita glória! Começa a chamar o povo para adorar. Alô, como é que é o nome dela?
Soleide Avelino. Alô, Juliette, como é que vai? Tudo bem? Alô, Anaílde Diniz. Alô, Irene Maria. Um abraço carinhoso para Maria Ribeiro, que está aqui com a gente no YouTube, pessoal do Instagram, pessoal que está nos aplicativos da Rádio TV Pão da Vida, pessoal que está conosco nos Facebooks do Pastor Chico Chagas e na página da Rádio TV Pão da Vida. Alô, Maria Paixão, André Moura, Deus abençoe. Nossas ovelhinhas amadas, queridas, recebo um abraço bem apertadinho, cheio do Espírito Santo, um beijo no coração. O nosso carinho a cada um que faz parte desta obra, a cada irmão, cada irmã que é pão da vida à distância, Deus abençoe poderosamente no nome de Jesus Cristo. A vovozinha, o vovozinho, a bisavó, a tataravó, o vovozinho, nós queremos deixar aqui o nosso beijo na cabeça, na bochecha e no coração. Alô, mamãe Maria na Ilha da Madeira. Alô, as vovozinhas da Pão da Vida. Alô, irmã Maria das Graças, em São Luís do Maranhão. Deus abençoe a todas as vovozinhas queridas da Pão da Vida. Alô, Edileuza Invenção, em São Francisco do Conde, nossa missionária. Alô, Chiquinha Simons, que está conosco em Londres. Alô, Jaqueline Kubinski, nos Estados Unidos. Edneide Santos, que está conosco lá nos Estados Unidos também, Miami. Alô, Givanildo. Alô, Marilene. Alô, vovó Aparecida. Alô, missionária Dulcilene Carlos. Alô, Joane Gomes. Yara Melo. Deus abençoe. Deus marcou um encontro contigo. Alô, Patrícia Lucena. Nesse encontro da alegria. Pastora Clelinda Mai está conosco aqui. Um abraço carinhoso para Sônia Inácio em Pirassununga, no estado de São Paulo. É da Pão da Vida de São Paulo. Alô, Ilde Alves. Alô, Kenia Moreno. Alô, Joana Cardoso, lá do País de Gales. Aquele que nos deu a oportunidade de estarmos juntos no encontro da alegria. Eita, Deus poderoso. Não importa quem tu és. Alô, Cátia Mônica. Alô, Girlândia Lima, em Pernambuco. Alô, irmã Neide, irmão Carlinhos, irmã Daniele, lá em Agrestina. Alô, pessoal de Caruaru. Alô, pessoal de Recife. Alô, pessoal de Cabrobó. Eita, povo abençoado. Está conosco, ligadinho, no estado de Pernambuco, na Bahia. Não importa quem tu és. Edilaine Cardoso, Francisco Valdir, Cíntia Murim. Quero mandar um abraço carinhoso aqui para a irmã Celiana Gomes. Deus abençoe, irmã Celiana. Beijo no coração. Todo esse povo amado, querido, está conosco. Hoje, Deus marcou um encontro contigo. Alô, André Tucci. Leve um abraço para o chuchu, André Tucci. Vamos que se alegre. Alô, Ana Maria. Alô, Brunella. Busque a presença do Espírito. Busque a promessa do Espírito. Envolva-se. Alô, Ivone Rodrigues Andrade. Como é que vai, Ivone? Deus abençoe sua vida. E vamos juntos celebrar. Eita, glória! Aquele que nos deu a oportunidade de estarmos juntos. Alô, Márcia. No encontro da alegria. Não importa quem. Um abraço carinhoso para a irmã Ivanice Salles, Rosana Maria. Envolva-se no encontro da alegria. E vamos juntos celebrar. Vamos entrar com a mensagem do culto no lar, irmãos. Amados de Deus, a palavra hoje é uma palavra de proteção. O salmo do deserto, o salmo que Moisés compôs no deserto, um salmo muito abençoado. O povo de Deus estava com muito medo, estava em verdadeiro pânico, com tantos inimigos à volta. E neste salmo Deus fala a Moisés para escrever: darei ordem aos meus anjos para que te guardem todos os caminhos por onde andares. A verdade é que, devido às lutas da vida, às vezes a gente se sente desprotegido,
nos sentimos frágeis, cansados. Aquele momento que até a roupa sufoca. Vocês são assim, são? Deixa eu perguntar aqui para a igreja. Quando você está assim, sufocado pelos problemas da vida, qualquer roupa que você veste parece que está sufocando você. Com quem acontece isso, bota assim, eu. Para mim saber que com você acontece. Alô, Marília, na China, Deus abençoe. Não tem aquele momento que você, às vezes, porque está rodeado de problemas, cheio de dificuldades, de coisas para resolver, e até a roupa que você veste parece que está lhe sufocando, aquele dia que você prefere uma roupa mais folgada. A Lúcia Torres botou sim, assim comigo. A Valdina Berlamino botou Maria Paixão, botou, é verdade, pastor, eu também, né? Olha a quantidade de irmãs colocando. A Clenilda Maia botou, eu sou assim, pastor. Não tem aquele dia que parece que você está assim afogueado, ah, vontade de ficar aquela roupona bem folgadona, que você chega até a vestir uma roupa, mas diz, não, essa hoje não dá não, porque já estou me sentindo sufocado e essa roupa não vai dar certo para mim, eu tenho que... Pois é, nesses momentos aí que nós devemos tomar posse da palavra de Deus para ter a certeza que a proteção de Deus está à nossa volta. Irmãos, não é para a gente ter medo, mas existem tantas forças ocultas trabalhando contra o crente, você nem imagina. Porque assim, quando há um levante contra a sua vida, seja da parte de quem for, o diabo vai tentar tomar essa pessoa para usar ela mais ainda contra você, porque ele é oportunista. A Bíblia diz que ele é sagaz. Sagaz é esperto. E por ele ser esperto, quando ele sabe que alguém está com raiva de você, ele vai entrar nessa pessoa para usar essa pessoa para tornar a sua vida pior ainda. É por isso que algumas pessoas, quando são tomadas pelo inimigo, correm para os terreiros, correm para fazer trabalho contra aquela pessoa. Pessoas que nem gostavam disso, não aprovavam isso, passam a fazer isso. Passam a fazer isso. Por quê? Porque são tomadas pelo inimigo, pelo diabo. E tem gente que se constitui seu inimigo de graça. De graça, irmãos. Do nada, sem você fazer nada. Eu vou soltar. Vou soltar o sapato aqui mesmo, que hoje eu estou desses dias, sabe? Ficar só de meia aqui durante o culto. Mas estou tirando o sapato mesmo, não é invenção não, está aqui, ó. Estou tirando para me sentir mais tranquilo assim, porque não tem aquele dia, como eu estou te falando. O dia que você queria pijama e cama. Você queria pijama e cama. E você queria sossegar, mas que você não pode por causa das responsabilidades que lhe empurra para frente. Mas é nessas horas que nós tomamos posse da palavra de Deus para sermos mais fortes, para não baixarmos a cabeça, porque tudo que o inimigo quer é que você se dê por derrotado. Mas essa palavra é para dizer para você que você não vai se entregar aos caprichos do diabo. Está ouvindo o que o pastor está falando? Você não vai se entregar aos caprichos do diabo. Você vai continuar lutando, vai continuar vencendo, vai continuar sendo essa pessoa corajosa, determinada, com a certeza de que Deus está do seu lado, com a certeza de que Deus dará a você força para você resolver os problemas da vida e não desistir daquilo que você quer para a sua vida. Porque na verdade, amados queridos de Deus, nós não podemos fraquejar, porque existem pessoas que dependem de nós
A mãe de família, os filhos dependem dela, o pai, os filhos dependem, a esposa depende do bem-estar do marido, o marido depende do bem-estar da mulher. Há muitas pessoas em sua volta que olham para você e buscam em você a fortaleza que elas precisam para continuar a luta. Temos Deus? Temos, mas temos que ter também a felicidade das pessoas que estão à nossa volta. E às vezes, se você se entregar ao desespero, aos pensamentos negativos, você vai começar a achar que o inimigo venceu tudo e que você já se deu por vencido e se entrega aos caprichos do diabo. Não se entregue, não se dê por vencedor. Busque coragem para vencer, porque Deus tem poder para reverter todas as situações que se apresentarem a você. E não vá pensar você que não, porque eu sou uma pessoa boa, eu sou um servo de Deus, sou uma serva de Deus, ninguém tem intenção de me fazer mal. Você está enganado. Está completamente enganado, enganada, minha irmã. Quanto mais de Deus você for, mais o diabo quer investir contra a sua vida. Não vá pensar você que o diabo se preocupa com quem está no mundo do pecado, não, porque esse já é dele mesmo. Ele já sabe que é dele. Ele não se preocupa. Ele se preocupa com quem é de Deus, para tentar tirar dos caminhos de Deus e trazer para as suas garras. Nós temos que ter certeza disso e nos mantermos firmes na fé e segurando. Senhor, segura aqui na minha mão que eu seguro na tua, mas não solta a minha não, Jesus, que é para você caminhar firme com a certeza de que você passará por cima dos obstáculos que a vida possa lhe oferecer. Não entregue os pontos, porque tem pessoas que você tem ou não tem? Pessoas que olham para você e se vê o seu semblante triste, se vê o seu rosto abatido, elas também ficam abatidas. Por isso que nós precisamos marcharmos firmes com essa certeza de que Deus está em nossas vidas e que Deus operará milagres e maravilhas no meio da tormenta, porque Jesus é especialista em acalmar a tempestade. Então segure firme na mão de Deus, marche firme e seja esteio. Sabe o que é esteio? Esteio é aquele mourão, aquela madeira forte. Tem a cerquinha fraquinha. Você já prestou atenção quando você faz uma cerca? A cerca fraquinha, aí para, tem um mourão. Fraquinha, outro mourão. Aqueles mourões é que dão sustentação à cerca. Então você é esse mourão da família, você é esse esteio da família, você é o alicerce da família, teus filhos olham para você, teus parentes olham para você, na igreja teus irmãos olham para você e precisam encontrar em você este mourão da fé. Olha como Deus nos deu o mourão na palavra. Abraão é um mourão, é chamado de o pai da fé. Olha Moisés, olha Josué, olha Davi, olha as pessoas da Bíblia, Ana, que passou por tanta luta e venceu, mãe de Samuel. Olha quantos na Bíblia que estão precisando ser lidos. Leia a Bíblia para você ver os que são fortes, os que Deus levantou para serem vencedores, porque Deus também está levantando você para ser vencedor. Então não se entregue ao pessimismo, não se entregue à falta de fé. Lute, porque você estará lutando não somente por você, mas por todas as pessoas que fazem parte de sua vida. Tem muita gente olhando para você e dizendo: é, Eu preciso realmente ter a fé dessa pessoa para ser forte. Recebe essa palavra no seu coração e deixa Deus fazer as maravilhas dele para a tua vida. Escuta esse hino aí, a letra dele. Marido é Calixto, pela fé. Deus sempre prova a fé dos que são escolhidos, e a todo momento Ele está provando a fé dos teus filhos. Se você está sendo provado, se tem fé já não é um derrotado, pois a fé é
a força que move as mãos do Senhor e nos traz a esperança espiritual. A fé é a arma que faz o bem triunfar sobre o mal. Foi pela fé que Josué os leões. Foi pela fé que dentro da fornalha os homens passearam, e lá na prisão Paulo e Silas cantaram um hino de vitória. E foi pela fé. Se você tem fé, você chega onde quer. Quando a sua fé espiritual. A fé é a arma que faz o bem triunfar sobre o mal. Foi pela fé que Josué orou e o sol parou. Foi pela fé que o mar se abriu e Israel passou. Foi pela fé que Abraão saiu para um lugar distante. Pela fé da vida gigante, pela fé Daniel não temeu os leões. Foi pela fé que dentro da fornalha os homens passearam, e lá na prisão Paulo e Silas cantaram um hino de vitória. E foi pela fé. Se você tem fé, você chega onde quer. Quando a sua fé da vida. 24 horas com você. Rádio Pão da Vida. A rádio da família. Rádio Pão da Vida. A rádio do povo de Deus. Eita glória! Povo lindo, amado e abençoado. Pastora Ângela, Pai do Senhor Jesus. Pai do Senhor, pastor, bom dia. Pai do Senhor, povo de Deus. Povo, esse povo lindo, amado e abençoado, que é o povo de Jesus. Meu Deus bom. Fátima Kutz, minha amada, Pai do Senhor Jesus, irmãos da Alemanha. Fátima estava compartilhando aqui comigo, pastor, chorando. Falando que tinha lembrado muito da gente. Quando desses dias do culto no lar, o pastor ministrava e nós falávamos a respeito da nossa doação, né, como servo de Deus, em aliviar as necessidades dos nossos irmãos. E ela disse: eu vivi aqui, viu, pastor, uma experiência. Eu chorei. Ela disse: eu agradeço tanto. Eu disse: é porque é desse jeito, irmã. O Espírito Santo em nós, né, move o nosso coração a fazer o bem e ao mesmo tempo nos faz sentir essa alegria de sermos representantes de Cristo na terra. Deus te abençoe e te use cada vez mais por onde você for.
resplandecendo a luz de Cristo, querida Fátima. Ô, Valdina, seja bem-vinda. Marli Santos, Nete Melo, Ana Regina, querida Girlândia, Claudinha Ziogens, Sônia Gonçalves, irmãos do Rio de Janeiro, a paz do Senhor, Isabel, povo do Distrito Federal, a paz do Senhor Jesus, eu vou Américo, Vilma Morim e Márcio Silva, paz do Senhor Jesus. Hoje, muito cedo, eu falei com a irmã Morena Oliveira, ela mora em Londres, foi na casa dela que nós fizemos o batismo e a Santa Ceia lá em Londres, quando estive lá com a pastora Jossanete. A irmã Morena está aguardando ser marcado uma cirurgia para a substituição da válvula do coração dela. Ela tem 48 anos, é uma mulher jovem, uma mulher bonita. Bonita por dentro e por fora, de um coração maravilhoso. Vou mostrar a foto dela. Eu estou aqui para pedir à igreja oração pela vida dela. Olha, parece uma menina, mas tem 48 anos. E ela está desse jeito mesmo. Aqui, ó. Essa é a irmã Morena, que recebeu a obra da Pão da Vida na casa dela com o maior amor, com o maior carinho. Ela que bancou as despesas da vinda do Yuri, do cantor Yuri Lima, a Mossoró, nas duas vezes. Inclusive, a última agora veio com a vozinha dele, a primeira veio com a esposa dele. É um coração tamanho do mundo ela tem. Mas há 9 anos atrás ela colocou uma válvula no coração e agora é preciso substituir. Então ela está cansadinha, falou comigo assim, com dificuldade. Tem dias que ela trabalha, dias não trabalha, tem dia que ela vai trabalhar, não consegue terminar os trabalhos, tem que fazer. Uma pessoa que já mora em Londres há um bom tempo, então ela vai fazer a cirurgia. Eu quero pedir à igreja que ore pela vida dela. É uma serva de Deus, uma pessoa muito amada, muito abençoada, muito querida pela Pão da Vida, as irmãs da Pão da Vida. A Chiquinha Simons está aqui com a gente, é muito amiga dela, e Delci Rodrigues, Jane Silva, né? A Fátima Ramos, Yolanda Morgado, a irmã Delza, todos os irmãos de lá, irmão Michael, irmão Rui, irmão Eduardo, todos os irmãos amados lá de Londres, querem muito bem a Morena. E nós vamos orar para que Jesus Cristo esteja na sala de cirurgia e que esta cirurgia seja para a glória do nome de Deus na vida dela. Ah. Tá, Morena? Estamos orando e Deus vai fazer o melhor por você. E ela disse, pastor, eu tenho vontade de passar um ano no Brasil fazendo missão com vocês aí. Eu disse, pronto, venha, amém, você descansa. E ela é solteira, viu? Bonita desse jeito, solteira. E você vai voltar daqui casada, será? Ou você que é um londrino, Morena? Vamos trazer um testemunho da irmã auxiliadora do estado de São Paulo. Ela tem um testemunho. Ela tem um testemunho sobre um voto que ela fez com a casa do pai. Vamos ouvir. Boa tarde, Kelinha. Tudo bem? Com a paz do Senhor. Que Deus ilumine vocês, continue fazendo essa obra. Eu estou passando aqui para deixar um testemunho e também que eu vou cumprir com o meu propósito que eu fiz com Deus. Meu neto nasceu na hora do nascimento, faltou oxigênio. Ele ficou 9 minutos, o médico achava que ele ia ter sequela, mas eu fiz um propósito com a casa do pai. Aleluia. E desse eu fiz o propósito e Deus gloriamente me escutou. Ele ficou 19 dias na UTI, saiu. E hoje eu estou aqui para cumprir meu propósito. Vai ser 6 meses que eu vou depositar uma quantia na casa do pai. E eu também queria pedir a você, se fosse possível, passar na hora do culto do lar esse testemunho. Porque eu escuto todo dia. Eu sou Pão da Vida à distância, moro em São Paulo. Já fui aí na igreja de vocês, em Mossoró. Já fui aqui na igreja de São Paulo. E espero que vocês... Foi meu propósito. Meu neto saiu do hospital. Está em casa. Graças a Deus. Já fez 2 meses, ficou 20 dias na UTI,
Mas ele não aparenta, graças a meu bom Deus, não aparenta sequela nenhuma. Está fazendo acompanhamento. Não, Jesus, não vai ter, não, Jesus. Mas eu vou pagar meu propósito, porque eu confio no meu pai, que ele não vai ter nada. Então, tá aí, eu estou enviando o primeiro. Fora o meu propósito, eu também vou enviar meu dízimo. Então, ficam com Deus, que Deus proteja vocês, continue fazendo essa obra maravilhosa. E um beijo a todos. Querida irmã Maria, amém. Querida irmã Maria Auxiliadora, Deus há de colocar a mão dele poderosa para que seu neto não tenha realmente sequela nenhuma, minha irmã. Em nome de Jesus, que ele fique perfeito para a glória de Deus, né? É aí onde Deus manifesta a glória dele. Quero aqui mandar um abraço carinhoso para o irmão Brito, irmã Rosiane, em Erechim, Rio Grande do Sul, né? Esse casal, pastor, é um casal muito apaixonado pela Pão da Vida. O irmão ajuda muito a igreja. Ele botou aqui, ó, na porta da casa dele, ó, a logomarcazinha da Pão da Vida. Tá vendo? E não é só isso, não. Ele também, olha, a Bíblia dele, ó, tem a logomarca da Pão da Vida. Irmão Brito, irmã Josiane, Deus abençoe vocês poderosamente em Erechim, Rio Grande do Sul. Deus abençoe, Deus dê paz, saúde e felicidade. Amém. Poderosamente, ele é dizimista dessa obra e Deus abençoou ele, né? O rapaz vendeu um carro a ele para ele dar um pouco do dinheiro e o resto pagar em gás, que o rapaz fosse consumindo, ele ia entregando. E eu falei, meu irmão, isso é coisa de Deus mesmo, porque é muito difícil um negócio desse acontecer. É. Eu vi uma imagem que eu quis salvar, essa imagem, que foi uma imagem... Essa imagem aqui é muito forte, pastor. Olha, eu vi no Facebook essa imagem. Essa imagem é uma pessoa lapidando ela mesma. Está vendo? Lapidando ela mesma. Aí está escrito aqui, o trabalho mais difícil é o de lapidar a si mesmo. Meu Deus, nunca vi coisa tão verdadeira. Como é verdadeiro isso? O trabalho de você deixasse ser lapidado por Deus... Deixar Deus mudar você, deixar Deus transformar você, deixar Deus fazer você do jeito que Ele quer. Você sabe que não é fácil. Tem muita gente que resiste. Tem ou não tem, pastora? Ora, você tem. Tem muita gente que resiste, que não quer. Tem muita gente até que diz para Deus, não, Deus, aqui não. Aqui você, nesse particular aqui você não mexe, não. É. Vamos trazer um pedido de conselho de uma irmã do estado de Minas Gerais. Acho que é uma irmã, não está falando, não tem só dizendo que não é para identificar. A paz do Senhor Jesus, pastor Chico Chagas. A paz, querida. E assim que eu entrei na igreja, que depois que o inimigo viu que realmente eu tinha me rendido ao Senhor, um abraço, me convertido Gleison. De todo o meu coração, ele apertou o cerco contra meu esposo no vício. Esse homem bebe muito, ele bebe todos os dias. E é a cachaça pura, e isso tem me entristecido sobremaneira. Eu tenho estado muito triste, muito angustiada, porque durante todos esses anos, né, eu fiz campanhas, passei no Vale de Sal, fiz a quebra de aliança maligna, fiz tantas outras coisas, levei roupa dele para ser ungida, unjo roupa dele, faço oração, sei que sou uma mulher de Deus, mas de alguma maneira eu ainda não vi a glória de Deus em abençoar essa alma e libertá-la dessa opressão maligna. E isso tem me entristecido. E por eu acompanhar, né, a Rádio Pão da Vida por algum tempo, já tenho mais de 5 anos, eu acompanho no anonimato, às vezes eu nem posso me manifestar muito, né, quando está o programa no ar, porque uma que eu trabalho e outra também, se a gente colocar alguma coisa, vai ver o nome da gente. E tem algumas pessoas da minha igreja também que assistem. E na nossa igreja, nossa denominação, ela proíbe severamente que a gente siga, né, outros canais, que a gente assista outros pastores. Mas eu tenho que confessar que eu tenho aprendido muito com o Senhor. Eu aprendi muito na minha igreja, realmente uma igreja que prega muita palavra, tem muito ensino da verdade. Mas por alguma razão, por algum motivo, não sei se é lá ou se é comigo, eu não vi o meu esposo ainda ser liberto. Né? Eu hoje sou uma mulher que tem 19 anos, que está na casa do Senhor, e meu filho, caçula, é o único que me acompanha. O outro mais velho ainda não, nem sua esposa. Mas eu creio que Deus há de fazer uma grande obra
e essa obra será feita, porque a promessa é que eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Amém. Eu creio nisso muito grandemente. Então eu venho, através desse áudio, pedir ao Senhor que ouça, analise e me ajude. Responda para mim por que razão esse homem nunca mostrou um vislumbre dentro dele de querer mudar de vida, de querer largar esse vício, para que Deus o ajude. Porque se ele não manifestar um interesse de querer largar, Deus não vai entrar. Deus é, eu ouço muito o Senhor falar, Deus, ele não é aquele Deus que vai fazer uma coisa se eu não quero que ele faça. Né? Deus, ele quer ver o meu interesse de mudar de vida, o meu interesse de largar aquela situação que está me oprimindo ou me matando, como é o caso dele. Mas ele não quer isso. E quando eu vou dar conselhos, nossa, ele sai comigo na cabeça, sabe? Se revolta, sai, me deixa falando sozinha. E insiste em dizer que ele não bebe, que ele não é alcoólatra. Né? Então, mas é uma situação triste. Porque, infelizmente, tem muitos anos que eu carrego a casa nas costas. Para a glória de Deus, Deus tem sempre me abençoado com postos de emprego muito boas. Né? Então, assim, eu tenho sido abençoada nessa área. Eu tenho sido abençoada como mulher de Deus também. Tanto é que saio para fazer a obra e faço... assim, eu ministro às vezes, né? E vejo o agir de Deus quando eu intercedo por vidas, mas na minha casa eu não vejo isso acontecer. Eu não sei o que é. E eu gostaria muito, Pastor Chico, que o senhor respondesse no ar, porém sem dizer meu nome e a denominação a qual pertenço. Eu sei que o dia que o senhor for falar desse áudio, que ele vai chegar até o Senhor, eu peço em nome de Jesus que o senhor ouça esse áudio há de chegar até o Senhor. Então, assim, eu creio que quando o senhor for me responder no ar, eu não vou ouvir. Porque muitas vezes, ao vivo, assim, quando o senhor está ministrando, ou que está ministrando o programa, eu estou trabalhando, eu não consigo ouvir. Então, eu geralmente eu ouço depois. Mas, de alguma maneira, eu vou chegar até esse vídeo que o senhor vai me responder esse áudio. Né? Então, eu peço ao Senhor que me ajude, me responda, me fala alguma coisa. O senhor é um homem de Deus, sei o quanto o senhor é usado por Deus, eu sei o quanto o senhor já me respondeu em algumas questões, não foi nenhuma nem duas, foram várias, né? Eu, aquele desespero, aquele, sabe, um momento de muita angústia, eu venho para os pés do Senhor, daí a pouco eu entro no programa, o senhor fala tudo aquilo que eu estava vivendo e ainda me fala mais das promessas de Deus de me abençoar. Eu peço ao Senhor que perdoe-me pelo áudio grande, né? Ele ficou um pouco grande, mas tem assuntos que infelizmente não consegue colocar em 2 minutos. Mas que o Senhor me perdoe pelo tamanho do áudio e considere esse áudio aí no seu coração e me responda em nome de Jesus, eu te peço, tá? E desde já eu agradeço. Agradeço o Senhor, agradeço a família Pão da Vida, sua esposa, sua filha, todos os que envolvem, né, nesse ministério tão maravilhoso. São todos homens e mulheres de Deus, sérios com as coisas do Senhor. Eu creio muito no Senhor que opera através do ministério da Pão da Vida aí em Mossoró. Eu creio nisso. Muito obrigada, que Deus abençoe o Senhor grandemente, né, e que o Senhor seja um homem cada dia mais usado por Deus com toda a sua família em nome de Jesus. Fique com Deus, fique na paz, um abraço. Amém, minha amada. Eu queria dizer, eu vi aqui várias irmãs dizendo que vive a mesma situação, né? Antes eu quero aqui só agradecer a Deus, porque a irmã Dejaneide Maria, ela está dizendo: pastor, eu passei o óleo ungido na intenção de minha nora, que estava querendo engravidar, e Deus abriu a madre, ela está grávida, para a glória de Deus. Deus é fiel. Amém. Glória a Jesus Cristo pela gravidez da sua nora, que essa criança venha trazendo paz, venha com saúde. A irmã que estava pedindo conselho, eu sei que é muito cansativo, exaustivo, às vezes maltrata muito. Uma mulher que tem o seu marido no vício, né, da bebida alcoólica ou de qualquer outro vício, ela sofre muito. E por sofrer muito, o maior sofrimento dessa mulher de Deus, que é uma mulher de Deus, o maior sofrimento dela é o medo de morrer e o marido perder a salvação. Além do sofrimento de muitas vezes passar decepções, vergonha, né? E
Eu queria dizer para você, minha irmã, que não desista. Você é uma serva de Deus e você sabe que Deus, ele faz as coisas no tempo dele, não é? Então continue acreditando, continue orando e lembre-se de 1 Pedro 3:1 que diz que não se ganha o marido pela briga. Se você fizer como a palavra manda, você sairá vencedora. Eu vi agora um testemunho aqui em Mossoró, da irmã que veio de Portugal, mostrei para vocês a foto dela aqui, que o marido tanto bebia como farreava, arranjou amante, deixou ela, foi morar com a outra, mas ela nunca maltratou ele. Ela dizia: pastor, eu ouvia seus conselhos e o exemplo da pastora Jossanete, meu marido voltou para mim e hoje nós estamos bem financeiramente, ela mora em Portugal. Porque para vencer com Deus, você vence na humildade. Ninguém vence com Deus na arrogância, na ignorância, no desejo de se vingar, não. Vence perseverando. Eu há pouco tempo atrás, eu aconselhei uma irmã pastora que ela entrava no Facebook da amante do marido dela e a amante fazia questão de botar fotos beijando ele. E ela fazia isso provocado, porque a pessoa, quando você entra no Face de uma pessoa, a pessoa tem um aplicativo, não sei o que, que é, que ela vê quem foi que entrou no Face. Então ela sabe quem entrou para ver, e a amante via aquela todo dia. A pessoa sabe no Face que você entrou e quanto tempo você ficou lá olhando o Face dela, até os minutos e os segundos. E quando a amante percebia que ela estava fazendo isso, aí aquela botava foto assim. E ela conversou comigo e eu disse: olha, pare de olhar esse Face, homem. Para de olhar. Pastor, porque eu não aguento, não sei. Mas você vai abrir só para sofrer? Pare de olhar, entrega a Deus. É como se você estivesse bebendo veneno. Ou estava bebendo com o marido dela, tava, aquelas coisas. E aí ela parou de olhar. Mas ela disse que mesmo assim, de vez em quando, não se contia e olhava. Criou um Face fake, Face falso, para poder acessar, e sofria, e entrava e chorava, ia para os pés de Jesus e tal. E quando foi um dia, eu estava pregando aqui, e eu disse uma palavra que ela tomou para ela. Eu disse uma palavra: você vai ver o que Deus vai fazer com aqueles que te perseguem. Porque está escrito na palavra que Deus toma providências. E ela passou vários dias sem olhar o Face da amante do marido dela. E de repente ela começou a perceber o marido dela mudando, tratando ela melhor, vindo deixar alguma coisa que ela gostava. Chamou ela para ir no shopping. Chegou no shopping, fez coisa que ele nunca fazia. Não bebeu, que ele gostava de beber, só vinha do shopping bêbado, brigando com ela. Dessa vez não. Deu o cartão: compra aí alguma coisa para você, para os meninos. E ela disse: esse homem tá estranho. Está uma benção. O que será que foi? Será que Jesus já entrou no coração dele? E quando ela chegou em casa, de madrugada, ele disse: eu vou dormir aqui com você hoje. E ficou em casa com ela. E ela, de madrugada, por curiosidade, entrou no Face da amante dele. E quando entrou no Face da amante dele, tinha um vídeo dela chorando, pedindo oração, porque estava muito doente. E quando descobriu a doença já estava bem avançada. E eu disse a ela: olhe, ninguém deseja mal a ninguém. Ninguém deseja. Não, quero que Deus adoeça essa pessoa. Quero que Deus... Não. Mas a questão é porque Deus trabalha dessa maneira. Deus trabalha dessa maneira. Eu vou contar uma história para vocês aqui, porque pastor escuta muita história. Eu só não posso dizer quem é, ainda jamais diria, ainda mais numa situação dessa. Tinha uma irmã que era crente. Era não, é muito crente. Aquela mulher crente mesmo, não é crente da boca para fora, não. É aquela que é crente. O marido bebia, fumava, aprontava. Chegava em casa os tombos.
Chegava em casa trazido pelos outros e um profissional de mão cheia, dono de uma oficina, ganhava muito dinheiro. Era ele no bar bebendo e ela na igreja orando. Ele chamando ela para ir para o bar, ela: não vou não, para o bar eu não vou. Vou com você para qualquer canto, mas para boteco, para bar, para esse lugar eu não vou. Quando é um dia ela está na igreja, não vão rir não, porque o negócio é sério. Ela está na igreja com o filho dela. Ela tinha um filho que trabalhava com o pai, de 14 anos. E tinha um menino pequeno que ficou com a irmã dele em casa, porque podia o pai chegar para botar a janta dele e tal. Olha como ela era prevenida. E esse homem estava num bar bebendo lá, desde manhã. E ela foi para a igreja. E ela estava na igreja lá, feliz, cantando, batendo palma, glorificando a Deus. Entrou um homem na igreja e disse: a senhora é fulana? Sou. Vá buscar seu marido, que seu marido está lá no bar de fulana, assim, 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 todo cagado. Eita. Ela disse que a irmã que estava do lado dela ouviu quando o cara falou todo cagado. A irmã começou a rir e disse: como é que pode? Ela levantou-se, falou: Deus, eu vou ter que ir lá, sair da tua casa para ir lá. O filho dela pegou na mão dela e disse: não, mãe, falta menos de uma hora para o culto terminar, vamos deixar o culto terminar? Aí ela disse para o homem: daqui a pouco eu vou. Ficou, o culto terminou. Na hora que ela disse que o culto estava encerrando, uma irmã foi tomada em línguas lá na frente, estava longe, não sabia da história, não sabia de nada. Foi tomada na frente e mostrando para ela na palavra, dizendo: olha, Deus está falando assim, quando eu envergonho, é para fazer vergonha, quando eu envergonho, é para mostrar o que se está praticando, o erro que está sendo feito para ser corrigido. Não sei para quem Deus está entregando essa palavra. E ela começou a chorar, porque ela já sabia que era para ela, que a irmã estava longe dela, ninguém sabia da conversa. Quando ela chegou lá, está o marido dela no chão. Ela disse: pastor, fazia dó, porque ele estava com o intestino desregulado, estava todo cagado, rolou em cima da bosta, estava todo mundo rindo da cara dele, sabe, aquela palhaçada. Meu filho, pá, gravou os amigos dele, que bebiam com ele, rindo dele, e gravou quando minha mãe disse: me ajuda a botar ele no carro. E os amigos disseram: você vai melar esse carro todinho com esse homem? Homem, traga uma carroça, um carro de mão, alguma coisa. E ela disse: não, vou botar ele no carro. Botaram ele no carro, ela levou ele para casa, chegou em casa, deu banho nele, cuidou dele, botou ele para dormir. Quando ele acordou de madrugada, ela ainda estava acordada, esperando ele acordar para dar de comer a ele. Por isso que eu digo, uma mulher de valor, só quem tem sabe o valor que tem. Aí, quando fui no outro dia, ele foi trabalhar, ele ia com ressaca trabalhar. Ela disse: ele é um homem, trabalha demais, foi trabalhar. E lá ele ficou sabendo no trabalho dele o que tinha acontecido com ele. Quando ele chegou em casa, falou: me contaram que você foi me buscar no bairro todo... Foi. Aí o filho dele disse: pai, eu gravei para o senhor ver que os seus amigos de copo não são seus amigos. Veja esse vídeo. A mãe dele: não, meu filho, mostre não. Não. Ele disse: não, deixa eu ver. Ele viu o vídeo. Amigos acostumados a comer carninha, churrasquinho, beber cachaça às custas dele, não encostaram nem a mão nele. Não pegaram ele para botar no carro. Quem botou ele no carro foi ela e o filho dela, para levar para casa. Sabe o que foi que ele disse? Nunca mais eu bebo. E hoje ele é crente e está com ela na igreja. Quer dizer, Deus usou a vergonha. Eu estou contando isso aqui, minha irmã, para você que pediu o conselho, porque se Deus fizer uma vergonha a seu marido, deixa ele trabalhar. Deixa Deus trabalhar na sua vida. Porque quem sabe como faz é Deus. Deus sabe como é que faz.
O que feria esse homem era ele ser desmoralizado, porque ele era um mecânico, tinha uma autopeça, um serviço bom, ganhava muito dinheiro, então ele era um homem, na cabeça dele ele era um homem no caráter, então, só que ele não era. Ele deixava trocar tudo isso por um copo de bebida, pela companhia de falsos amigos. Olha como Deus mostrou tudo para ele, né? As irmãs estavam tudo botando para rir aqui, mas Deus, quando quer salvar, dá um banho de bosta no cabra para salvar, para depois dar o banho no sangue de Jesus. Então Deus sabe os caminhos. Como pessoas que aceitam Jesus dentro de uma cela, só aceita preso. Outros que aceita só no leito. Outros que aceita só quando Deus quebra ele todinho, né? Eu conheço história de homens que xingava a mulher, que ia buscar a mulher na porta da igreja. Chegava lá: ei, vamos embora para casa, mulher. Você está aqui rodeando pastor ladrão, não sei o quê. E a igreja, o culto está acontecendo, o povo cultuando a Deus, e ele falando assim. Esse homem que fazia isso hoje é crente. Mas Deus botou um caroço na língua dele tão grande que impediu ele até de comer. Por muito tempo ele se alimentou por sonda e não fechava a boca. Ficava a boca aberta com aquele caroção na boca, e os médicos dizendo: não pode operar, não pode operar, esse caroço aí não pode operar. E como é que vai fazer esse homem de boca aberta dia e noite, a mulher um algodãozinho molhado no pano, os lábios dele tudo seco, a boca... Teve uma hora que o caroço cresceu, e aquele homem sofrendo. E quando foi um dia, a esposa dele, cheia do Espírito Santo, disse: homem, se arrependa de tudo que você disse com os pastores, com a igreja e com a obra de Deus, e Deus faz você ficar curado. Deus cura você. E ele se arrependeu e aceitou Jesus. Olha, aceitou Jesus assim. Ela mandou as fotos para mim. Olha, aceitou Jesus assim, olha. O pano aqui para tampar o caroço, porque o caroço já estava para fora da boca, estava tão grande, estava saindo para fora da boca. Quando o pastor perguntou: você aceita Jesus? Aceitou Jesus e Deus curou ele. Que, meus irmãos, vou dizer uma coisa a vocês: Deus é Deus e não se deixa blasfemar. Então essa irmã que está dizendo isso, uma serva de Deus: pastor, estou aqui numa igreja abençoada, sofrendo. Irmã, não se preocupe, Deus sabe trabalhar e vai trabalhar no coração do seu marido. Em Ezequiel 36, Deus diz que arranca. Você sabe o que é arrancar, irmãos? Arrancar não é tirar assim, não, é devagarinho assim. Ah, não, arrancar é puxar. Deus disse: eu arranco o coração de pedra e boto um coração de carne. Aleluia. E encho ele do meu espírito. Então vai ter uma hora que Deus vai arrancar o coração do seu marido. Agora, como ele vai arrancar, minha irmã, eu não sei, mas você vai saber. Vai entender. Você vai entender na hora que Deus estiver arrancando. Vamos trazer mais um pedido de conselho. Paz do Senhor, irmãs do Call Center. Paz. Eu sou a Cláudia, aqui do Paraná, de Ponta Grossa. Queria que vocês passassem para o pastor Chico uma dúvida. Que eu gostaria que ele falasse sobre oração de concordância. Porque eu escutei uma pregação onde o rapaz falava, lá o pastor falava, que os irmãos vivem na igreja vários anos e ficam, não recebem nada, não saem daquela vida, porque na hora da oração, daí cada um, o pastor está lá no púlpito pregando, orando, os irmãos, daí cada um faz a sua oração, e aquela gritaria, e um quer orar mais alto que o outro, para mostrar que tem mais intimidade com Deus do que o outro, e em vez deles pegarem e entrarem em concordância com a oração do pastor, que daí Deus abençoa, que diz que o que é ligado no céu é ligado na terra. Eu gostaria que o pastor Chico, se ele pudesse, me explicasse
Isso. Eu agradeço em nome de Jesus. Amém. Vamos ler a palavra, né? A questão é que a oração do seu pastor, você tem que entrar em concordância com a oração do seu pastor, porque ele é um anjo da igreja. Ele é um anjo da igreja. Então, se você está numa igreja e o seu pastor está orando, é porque, se ele for um homem de Deus, você tem que concordar. Pastor, como é que eu faço a concordância na oração? É você estar perto de alguém ou ouvindo pelo som da igreja a oração e dizendo: sim, Senhor. É, meu pai, faz assim, pai, como teu servo está pedindo. Sim, Jesus, nós precisamos dessa providência. É você concordando com ele, está orando no mesmo propósito que ele. Isso é uma oração de concordância. É. Como tem a oração específica, que é a oração, qual é a oração específica? Quando você ora direcionado, por exemplo, a uma cura de um câncer, por um problema na justiça, pela restauração do seu lar, isso é oração específica. E existe aquela oração que você ora: Senhor, abençoa minha família e abençoa todas as famílias, Senhor, dos teus filhos e filhas. Pronto, essa é uma oração que você faz abrangente, para abranger todos que estão passando pelo mesmo problema que você. Veja aqui o que diz o apóstolo Tiago, irmão de Jesus Cristo, porque esse Tiago que escreveu o livro de Tiago não é Tiago, irmão de João, os filhos de Zebedeu que acompanhavam Jesus. Esse Tiago é irmão de Jesus, filho de Maria e de José. Esse Tiago não acompanhava Jesus. Ele passou a ser de Jesus depois que Jesus ressuscitou. Quando Jesus, no Monte Sião, ele foi elevado ao céu, depois de dizer: ficai em Jerusalém até que sejais revestido do Espírito, ele estava lá. E estava também no dia de Pentecostes e foi batizado no Espírito Santo. Mas ele não acompanhava. Se você olhar o capítulo 7 do Evangelho de João, você vê ele e os demais querendo até que Jesus saísse de casa. Porque eles não acreditavam que Jesus era filho de Deus. E a palavra é tanto que eles tinham inveja de Jesus. Se você for olhar na Bíblia, vou explicar a vocês aqui, se vocês for olhar na Bíblia, que no capítulo 7 do Evangelho de João, você vê dizendo assim, olha, Evangelho de João, capítulo 7, versículo 4, porque não há ninguém que procure ser conhecido que faça coisa alguma oculto. Se fazes essas coisas, manifesta-te ao mundo. Ele estava dizendo, Jesus já fazia milagres. Se você faz essas coisas que você faz, eles sabiam que eram coisas que Jesus fazia, que eles não eram capazes de fazer. Aí ele diz, porque nem mesmo seus irmãos criam nele, versículo 5. E disse-lhes, pois Jesus, ainda não é chegado o meu tempo, mas o vosso tempo está sempre pronto. Jesus estava dizendo, quem é de Deus espera o tempo de Deus. Mas aqui nesta palavra aqui de Tiago 4, ele diz assim, de onde vêm as guerras e contendas entre vós? Porventura não vem disto? Dos vossos deleites, que os vossos membros guerreiam? Cobiçais e nada tendes, logo matais, invejas e não podeis alcançar, logo combateis e fazeis guerras, nada tendes porque não pedis. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para o gastar em vossos deleites. Ele começa a repreender quem ora pensando só em si, nos seus deleites. Quer seus deleites? Seus prazeres. Porque, irmãos, não se engane não. Tem crente que só ora pensando em carro, em casa, em dinheiro. Ele só ora pensando nele, na família dele. Ele não ora por ninguém. A oração dele é como se ele fosse o único crente da face da terra. Ele está dizendo, essa oração é de contenda, é de guerra. É uma oração... Por exemplo, você pode fazer uma oração pessoal? Eu posso, direcionada a mim, pedindo a Deus para ter misericórdia de mim, para perdoar meus pecados, para me abençoar numa questão que eu tenho na justiça, na família, qualquer coisa. Mas eu também não posso esquecer que eu preciso orar pelas pessoas, porque a palavra de Deus diz que todas as aflições que tem sobre nossa vida tem sobre tantas outras pessoas no mundo inteiro. Então não posso pensar só no meu sofrimento. Eu tenho que pensar no sofrimento de todos.
Então, quando eu oro dizendo para Deus assim: Deus, abençoa teus filhos, Pai, tem dó, Senhor, das tuas filhas que são crentes e têm maridos que vivem nos vícios. Por exemplo, eu estou me lembrando dessas irmãs que sofrem. E a palavra diz, lá no livro de Jó, que enquanto Jó orava por seus amigos, e olha que os amigos achavam que ele era pecador, por isso estava sendo castigado, a palavra diz que quando Jó orava pelos seus amigos, Deus devolveu a ele tudo em dobro. Deus o abençoou enquanto ele orava pelos amigos. Então, oração é um negócio que você tem que pensar em você e pensar nas outras pessoas. Eu recomendo a todo crente que, quando estiver orando, ore pelos irmãos da igreja, ore pela direção da igreja, pelo pastor, pelos obreiros, ore por aqueles que estão à frente da igreja, porque a igreja de Jesus é muito atacada, os crentes são muito atacados. Irmãos, olha, a verdade é que você chega numa igreja, quando você chega na igreja, você às vezes está ali, fecha seu olhinho, vem aqui para adorar, Pai, começa a adorar, sabe? Mas se você chegar na igreja e começar de um relance só, olhando para as pessoas, pastor, você começa a perceber as marcas da preocupação no rosto das pessoas. Porque eu não tenho medo nenhum de dizer isso. De cada 100 pessoas que entram na igreja, a metade está entrando em busca de socorro. Está vindo que está precisando. A metade está vindo em busca de Deus, para dizer: Deus, socorre-me. Senhor, tem misericórdia de mim. Tem muita gente chegando na igreja chateado, triste, abatido, desesperançado, desiludido. Tem muita gente chegando na igreja. Tem gente que vai para a igreja clamando: Deus, fala comigo. Fala comigo, Senhor, porque eu não estou aguentando mais não. Tem gente que vai para a igreja dizendo: Senhor, fala comigo, nem que seja para brigar comigo, nem que seja para me dar uma bronca, mas eu quero ouvir tua voz. Tem. Você já foi à igreja assim que eu já fui? Eu já entrei à igreja dizendo: Pai, nem que o Senhor dê um tapa na minha cara, mas fale comigo. Diga alguma coisa, porque a tua voz me acalma, porque ouvindo a tua voz eu me encorajo para enfrentar a luta da vida. Eu só quero saber se o Senhor está me ouvindo. Quantas vezes a gente não faz isso? Então, assim, quando a gente chega na igreja, a gente não pode ser individualista, chegar na igreja e querer só para nós. O pastor, ele fica na igreja, ali em cima do púlpito, olhando para a igreja. Quando eu vejo uma ovelhinha ali, que vejo que a ovelhinha está machucada, vejo que qualquer palavra, aquela ovelhinha chora, tal. Na maioria das vezes eu procuro saber: está acontecendo alguma coisa, minha irmã? Vi você chorando tanto no culto. Aí umas dizem: não, pastor, era só Deus falando comigo, mas está tudo bem. E outras falam: estou na luta, estou passando por isso, por isso, por isso. Porque essa é a verdade. E nós somos irmãos, nós temos que socorrer os irmãos em oração, em palavra, em tudo. Agora, da madrugada mesmo, eu acordei cedo e eu gravei uma oração para uma irmã. Porque ela dizia, ela tinha mandado, fazia 15 minutos que ela tinha mandado um pedido de socorro, e eu fiz uma oração em áudio e mandei, e disse a ela: não liguei para você por causa do horário, e estou mandando a oração assim para que você escute várias vezes. E Deus me revelou a angústia que ela estava passando, e eu falei algumas coisas para ela que era de acordo com o que ela estava passando, uma decisão que ela tinha que tomar, né? Uma decisão importante com relação ao amor da vida dela. Ela estava pensando muito no que os outros estavam dizendo, e Deus me revelou isso. Ela estava, porque tem gente que seguia pela cabeça dos outros, é o famoso crente piolho, só que andar na cabeça dos outros. Irmão, tome cuidado com isso, viu? Não seja crente piolho não, pelo amor de Deus, especialmente as mulheres. Porque as mulheres, elas conversam mais com as irmãs do que os homens com os irmãos. Aí uma diz uma coisa, outro diz outra, outro diz outra. Cada uma dá uma opinião, pastora, fica toda embaralhada. E no final escuta todo mundo, mas não escuta Deus. Exatamente. É. Entendeu? Então, quando Deus me revelou isso, eu comecei a orar dizendo: Pai, tira as dúvidas do coração da tua filha. Senhor, fala para ela o caminho que ela tem que seguir, porque foi mostrado a ela muitos caminhos diferentes e ela não sabe qual caminho tomar. E era tudo que ela estava querendo ouvir. Quando ela viu que eu tinha sido usado por Deus para falar sobre isso, e eu falei outras coisas,
Ela pega, liga de volta, escutou o áudio, ligou de volta chorando em lágrimas: pastor, pelo amor de Deus, usou o senhor. E eu disse a ela: minha irmã, se eu fosse escutar o que os outros falaram, a Pão da Vida não existia. A Igreja Pão da Vida não existia. Não existia ação com morador de rua. Não existia Casa do Pai. Não existia nada disso. Não existia nem a rádio TV Pão da Vida. Eu ofereci essa rádio para um pastor e ele não quis. Para você ver como não dava valor. Uma potência dessa que é a Rádio TV Pão da Vida, usada por Deus para alavancar essa obra. Eu tenho a impressão que hoje ele fala: mais homem, a oportunidade veio na minha porta e eu deixei embora. Então, assim, eu sei que aqui, me acompanhando aqui, pastora, tem muita gente aqui, tem várias pessoas e outras que vão assistir depois. E olha, nós estamos operando aqui em várias plataformas digitais, só aplicativos são 3. Eu sei que tem pessoas aqui precisando ouvir isso, que porque você está pedindo opinião de A, de B, de C, de todo mundo, está se guiando pelos que os outros estão dizendo, e a palavra de Deus hoje é: pare para me escutar. E para você escutar Deus, você vai ter que deixar de ouvir as pessoas. Conselho é muito bom. Quando você for pedir conselho a alguém, escolha uma pessoa que tem intimidade com Deus, uma pessoa de oração, uma pessoa que realmente conhece a Deus, para direcionar a sua vida, e peça prova a Deus se aquele conselho foi Deus que deu através daquela pessoa ou não, que Deus vai te responder. Nós temos uma missionária na nossa igreja que é uma bênção. Ela e o marido dela é uma bênção. Ele é obreiro aqui em Mossoró, da igreja sede. Ele é uma bênção, ela é uma bênção. Ele está em toda a distribuição de alimento. Ele é um homem quebrantado, chora por qualquer coisa. Que na época nós congregávamos noutra igreja e o pastor mandou ela largar o marido. O pastor mandou ela largar o marido. E quando ela veio dizer para a pastora Jossanete, que na época não era pastora, que tinha recebido o conselho do pastor para largar o marido, ele alcoólatra, bebendo demais, nos vícios, a pastora Jossanete disse: não, não largue ele. E ele não congregava em igreja, não. A igreja dele era os botecos, os bares. Era aquele homem que passava 3-4 dias no meio do mundo bebendo. Era aquele homem que vendia tudo dentro de casa para beber. E a pastora disse: não, Deus uniu vocês, ore e peça a Deus para libertar ele. Hoje esse homem é uma bênção, é um obreiro da igreja. Onde o pastor Chico está na obra, ele está: pastor, eu quero estar com o senhor na casa do Pai, pode contar comigo, eu quero ajudar o senhor no que for preciso. Então, assim, tem conselhos que as pessoas dão a você que para você é a solução imediata. Qual é a solução imediata? Vai embora, vá, pega as suas coisas, suma da minha vida, sai da minha vida. Pronto, é a solução imediata, saiu da sua vida. Agora, a pergunta: foi Deus que deu o conselho? Porque se não foi ele, não vai dar certo. A pergunta: não foi alguém usado pelo inimigo, não? Que mandou você se livrar do problema quando você era a solução do problema? Meu Deus, como é difícil isso. É por isso que é preciso, as decisões que o crente toma, pastora Ângela, tem que ser decisões pensadas. Se eu fosse um homem precipitado, a pastora Ângela hoje não estava casada. Não estava. E outras filhas minhas também não estariam casadas. Porque chegava separada dentro da minha casa: quer mais não? E eu: certo. Sim, é bom. Tenha calma. Porque eu sabia que o marido delas eram homens bons, tem seus defeitos, como eu tenho, todos têm, mas eu sabia que eles amavam elas. Conhecendo elas como pai,
eram mulheres de tempestade, que pastora Ana já bastava um ventinho, ela já fazia um redemoinho. Fazia mesmo. Hoje ela é transformada, graças a Deus. Mas naquela época. Continua, Jesus. Se você fizesse. Esse poder transformador. Pronto, já era um tufão aí. Olha, hoje ela está casada com o esposo crente. Ama ela fazer a obra, manda ela para a obra. Pastora Anja passa o dia todo na obra. É o dia todo, é de manhã, de tarde e de noite. Hã? Ele passa o dia trabalhando, quando é de noite, às vezes ela leva o pequenininho, outra hora ela leva os dois para a igreja, outra hora ela vai sozinha e ele fica com os meninos para ela fazer a obra. E no começo não era assim não, no começo ele dizia, escolha um dia da semana. Só deixa você ir para a igreja um dia. Hoje ele mesmo, o nosso centro administrativo, ele instalou toda a rede de computadores mais moderno do mundo, a coisa tremenda que ele botou lá, porque ele entende. Então assim, nós temos que esperar o trabalhar de Deus, porque a solução imediata às vezes é perigosa. Vem um arrependimento, vem um constrangimento. Pastor, a pior coisa do mundo é você pensar, eu podia ter feito e não fiz. Eu podia ter estendido a mão e não estendi. Meu Deus, por que eu não estendi a mão? Vocês já viram, não já? Vocês aqui? Já viram aqui mulheres falando aqui, chorando, arrependidas porque mandaram os maridos embora? O marido foi e depois ficou chorando. Meu Deus, para que eu fiz isso? Agora eu quero. Então, toda decisão precipitada é perigosa. Tudo tem que ser feito, direcionado pelo Espírito Santo. E para fazer, pastora, direcionado pelo Espírito Santo, é preciso pedir e esperar Deus falar. Pedir e esperar Deus falar. Porque do contrário, não vai dar certo. E assim, a decisão que você toma agora, minha irmã, meu irmão, às vezes é uma decisão que amanhã ou depois vai lhe causar um problema muito sério. Muito sério. Se a pastora Jossa Neto não tivesse tido a paciência que ela teve, e por amor a Deus ter suportado tanta coisa, hoje eu não seria o pastor que eu sou. A Pão da Vida não existiria. Não seria esse homem que aconselha tanto, que dá tanto conselho, que faz tanta obra. Então, o que você vai fazer agora vai refletir amanhã e depois. No próximo ano e nos próximos anos. São decisões que você tem que tomar. E eu sei que estou falando para mulheres aqui que estão. Sabe aquela crente, a crente gata, mas não é gata porque é bonita, não. É gata porque está em cima do muro. Ela está em cima do muro. Ela está dividida entre o amor que tem pelo marido e pelos filhos, pela família, e a opinião dos outros. E vou dizer a você: quem vive para os outros não vive a sua vida, nem para Deus. Nem para Deus vive. Aí eu estou preocupado com o que fulana vai dizer. Aí eu não vou voltar atrás não, porque se eu voltar atrás vão dizer que eu sou besta, que eu sou isso ou aquilo. Não faça isso não. Não faça isso. Deixem dizer o que quiserem a seu respeito, mas faça como manda o seu coração e tudo vai dar certo. Eu passei muito tempo da minha vida preocupado com o que os outros diziam. Oi, Joy, tô nem aí. Aquela palavra de Deus que diz, pastor, que quem nos justifica é Deus, isso é tudo. É tudo. Deus é que te justifica, Deus é que sabe o que é melhor para você, Deus é que faz. E acabou-se. Ah, porque fulano está dizendo que não sei. Meu irmão, diga o que quiser. Estou preocupado com isso, não. A minha preocupação é com a informação que chega a minha lá no céu. Porque o que não é verdade, o que é mentira, o que é falsidade, não sobe. Eu tenho que me preocupar com o que os anjos, com o que o Espírito Santo leva, além das minhas orações a Deus, com gemidos inexprimíveis. Eu vou lá me preocupar com a opinião dos outros. Se eu fosse me preocupar com a opinião dos outros, só Deus sabe onde é que eu estaria. Não me preocupe, a minha preocupação é com Deus. Viva para Deus, deixe de viver para sua família, deixe de viver, que eu digo assim, dando atenção aos comentários. Você tem que viver para a família no sentido de ser uma pessoa social com a sua família, amorosa com a sua família, sim. Agora deixe de estar ouvindo a opinião. A minha irmã falou que meu marido é isso, aquilo, uhum. Outro. O meu primo falou não sei o quê. Não, é você e Deus, conexão direta. Você e Deus e aquela pessoa
que está te dando trabalho, que está te passando vergonha, que está te constrangendo, você entrega a ele. Porque ninguém pode mudar. Pode? Seu pai pode mudar seu marido? Não. Sua mãe pode? Não. Você pode? Não. Nem ele muda ele. Agora Deus muda. Quem arranca o coração de pedra é Deus. Então viva a sua vida. Tem muita gente vivendo igual piolho, só anda na cabeça dos outros. Ei, fulana, o que é que você acha? Meu marido hoje de manhã falou isso para mim, mulher. Tu acredita? Minha irmã, para que você vai contar, minha irmã? Não conte. Conte para Deus. Entre no teu quarto, fecha a tua porta, ora, Senhor, o Senhor ouviu. Mas eu confio em ti. Eu sei que o poder é seu, eu sei que o Senhor faz como o Senhor quer, então eu confio no Senhor. A irmã botou: eu estou precisando tomar uma decisão, pastor, sobre meu casamento. Meu esposo chega bêbado, usa drogas e vem me oferecer. Pois é, é o que o diabo está usando ele para tentar levar você para o caminho que ele está trilhando. Você não deve aceitar. E toda a vida que ele lhe oferecer, você diga: eu estou orando para Deus te libertar disso. E você vai ser liberto. Já dê logo a profecia e a sentença. E você vai ser liberto. Em nome de Jesus. Você vai ser liberto porque a minha oração já está no trono de Deus. Os ouvidos do Senhor estão inclinados para ouvir a minha oração. Porque assim, quem é ruim não quer ser ruim só. Por isso que o diabo tenta todo mundo, porque quem é ruim não quer ser ruim só. Você pode prestar atenção que quem tem um defeito sai procurando o mesmo defeito nos outros. É. Rapaz, eu sou feio, mas tem um cara ali que é mais feio que eu. Rapaz, eu sou gordo, mas tem um ali que é muito mais gordo que eu. É verdade. Eu saía na rua, mas a pastora Jossa Neto, quando eu estava pesando 143 quilos, que eu estava gordo, viu? Eu dizia: eu vi um gordinho na rua, parecendo uma roladeira, um tambor. Se conformava, tá aí, ó. Te confortava isso. Eu falava, nego, fala a verdade, aquele cara ali. É mais gordo que eu, ou eu sou mais gordo que ele? Ela dizia: você é mais gordo que eu? Eu disse: não, não faça isso não. Ela dizia só para ver eu ficar agoniado. Quem é feio não quer ser feio só, quem é ruim não quer ser ruim só, quem é gordo não quer ser gordo só, e por aí vai. Então, seu marido chamar você para usar droga é uma coisa natural. Você pode prestar atenção. Quem é pecador quer levar os outros para o pecado. O diabo está perdido, não tem salvação. Quer levar todo mundo para o inferno junto com ele, que é para ninguém se salvar. Isso é uma consequência natural das coisas. Só que você, como esposa, vai repreender e vai dizer a ele: olha, você vai ser liberto disso. E não está longe, não. Dê a sentença no nome de Jesus. Não está longe. Jesus liberta você já, já. Não vai demorar. Tinha um bocado de... um monte de testemunho aqui para a gente rodar, irmãos. Mas não dá tempo, vou deixar para amanhã. Né? Tá bom, queridos? Receba a palavra e guarda no coração, porque... As irmãs dizem: gostei, pastor. Profecia e sentença. Dê a profecia e a sentença. Ai, Jesus. Deus vai resolver. Deus vai resolver. Eu não me preocupo, irmãos. Eu já me preocupei demais. Demais. Eu esquentei a cabeça demais. Com meus filhos. Até com a minha vida. Depois eu digo: Senhor, a tua palavra diz no Salmo 37, no versículo 4. Deleita-te no Senhor e Ele concederá o que deseja o teu coração. O Senhor fala em Jeremias 29: eu é que sei os pensamentos que tenho a respeito de vós, são pensamentos de paz e não de guerra, para no fim vos dar aquilo que você deseja. Então, Pai, eu vou descansar. Eu vou descansar, Deus, eu sei que o Senhor vai fazer mesmo. Porque é o seguinte, a sua preocupação... Jesus disse: as suas preocupações podem aumentar um côvado da sua estatura? Jesus estava dizendo: você pode aumentar a sua estatura, seu tamanho, se preocupando? Não. Não pode. Então ele está dizendo: sua preocupação não vai resolver nada. Porque quem resolve é ele. Ele diz: sem mim nada podeis fazer. Então eu entrego a ele e vou marchando. Vou marchando e vou vendo ele trabalhar. Vamos para o pocinho de Jacó, povo de Deus. Eu quero pedir à igreja. Hoje eu vou dizer, porque eu disse a essa irmã que às vezes eu não dizia isso,
e via as coisas acontecer e ficava com peso na minha consciência. Hoje uma irmã disse para mim que as coisas na vida dela estavam dando tudo para trás, que não estava conseguindo pagar. Eles têm uma empresa, não estava conseguindo pagar os impostos, pagar as contas, que o marido estava bebendo, que o marido estava segurando dinheiro. Ela estava muito preocupada. E o que eu falei para ela, eu vou falar para vocês. Eu disse a ela: olha, eu não avisei nada, porque eu tenho medo das pessoas pensarem: esse pastor só quer para ele, só quer para pão da vida. Mas essa mesma irmã, um tempo desse atrás, ela falou comigo para dividir o dízimo dela com outra obra. Eu vou dizer o que, irmãos? Se você tem o direito de dividir. Então eu disse: divida, não tem problema. Se eu dissesse: não, mande tudo para cá, ela ia dizer: está vendo, ele só pensa, nele e na obra dele. Não, essa obra não é minha, essa obra é nossa, primeiro. Só que ela fez isso. Fez isso e começou a dar tudo errado. E a pastora Ângela, outro dia, viu uma irmã dizendo que o filho tinha voltado para as drogas, porque ela também começou a deixar de abençoar pão da vida. Porque quando Deus diz assim: abençoa aqui, às vezes você mesmo faz o propósito e você deixa de fazer a vontade de Deus, vai pesar para você. E eu fico sem graça de falar. Fico sem graça, porque se eu falar, as pessoas podem achar: não, o pastor está querendo para ele, homem, isso aí. É tudo assim, só pensa neles. Não, irmãos, é porque quando Deus coloca uma coisa no seu coração, faça como Deus colocou no seu coração. Faça a prova com Deus. Antes de você tomar a decisão, diga: Deus, mostra para mim, Pai. Fala comigo e fica calado e espera a resposta dele. Então, quando ela me falou isso, eu fiquei muito triste, porque eu quero muito bem essa irmã e tenho orado demais por ela e pelo esposo dela. Pelo comércio, devia prosperar, vi Deus dar casa, dar carro, dar tudo, vi a empresa deles crescerem, sabe? E quando ela me disse que as dificuldades chegaram, eu fico pensando: Deus é. E falei para ela: olha, irmão, agora que está acontecendo, eu vou lhe dizer, né? É porque quando nós saímos do propósito de Deus, Deus também tira a mão. Quando Deus está te abençoando, se você for para a bebida, for para as drogas, for para a vaidade, para o adultério, para tudo, Deus tira aquilo que lhe deu, porque Deus não vai deixar você festejar com o diabo as bênçãos que ele lhe deu. Então eu estou dizendo a vocês que nós estamos passando agora aqui por um momento assim, é um momento delicado, porque a casa do Pai está praticamente pronta. Eu achava que já estava, era pronta, mas com a vinda do pastor Gilberto aqui, muita coisa tem que ser feita lá ainda para poder receber os internos. A lavanderia, hoje à tarde, o engenheiro Alexandre vai lá comigo para a gente empleitar a obra da lavanderia. A ala feminina, vamos ter que fazer a ala feminina, porque a casa do Pai não pode receber homem e mulher naquele ambiente. Não pode, é proibido, não dá para receber. Eu pensei que podia, vocês veem que eu fiz a parte de baixo, fiz a parte de cima. Não pode, nós vamos fazer do lado. Tem uns terrenos, já estão pagos, graças a Deus, mas vamos ter que fazer do lado, né? E aí, eu quero pedir a vocês para ajudar a obra. Se Deus colocou no seu coração de ajudar essa obra, ajude, porque o Deus que manda você ajudar é o Deus que vai te recompensar, é o Deus que vai abençoar a sua vida. E vou dizer uma coisa a vocês: se existe, me mostre. Pode mostrar. Se existir alguma igreja que faz como a Pão da Vida faz, eu queria conhecer. Porque uma igreja com obra social como essa, que não para de abrir igrejas, que não para de ganhar almas para Jesus, que socorre famílias carentes com alimentos, uma igreja que coloca o leite, agora mesmo o carro saiu agora, eram umas 8 horas, saiu para a fazenda para ir buscar leite para levar para as famílias carentes. Todo o leite da fazenda do Pai. Sabe por que foi que o irmão Jerônimo falou para mim: irmã, pastor, compra um freezer grande, que os freezer que está aqui não cabe mais não. A produção do leite aumentou, porque tudo que é de Deus aumenta. Nós vamos comprar outro freezer para levar para lá. Então você, quando é dizimista dessa obra, você leva realmente leite para a mesa da criancinha pobre, alimento para a mesa do coitado. Nós socorremos com remédios, socorremos com exames, com o que é preciso. Essa igreja faz tudo. A pastora Ângela está se ajeitando aqui para voltar à cidade de Antônio. Ele botou o vídeo novo aí?
Acho que não, pastor. Doutor, amanhã não. A gente mostra. Amanhã nós vamos mostrar uma ação que foi feita, que vocês não viram ainda. Ele mandou aqui, mandou para a gente, mas está com 24 minutos, é muito grande para o culto no lar. O culto no lar não tem como mostrar um vídeo desse, né? Será que é aqui? Então, assim, irmãos, nós temos uma obra grande e por isso precisamos da ajuda dos irmãos. Mande seu dízimo, sua oferta para cá e pode esperar a recompensa de Deus, que Deus dará a você a recompensa do céu. As contas estão todas aqui abaixo dos vídeos. As moderadoras colocam aí as contas, tá? Estão colocando as contas aí para você ofertar. Aqui tem o QR Code aqui na tela que você pode pegar com seu celular e ofertar. Ajuda essa obra, que você está ajudando uma obra que realmente é uma terra fértil, que você está ofertando, onde você tem recompensa. Vamos orar, queridos. Pegue seu azeite. Agora chegou a hora da oração de cura. E nós vamos para o pocinho. A oração de cura, e você vai receber agora a sua cura em nome de Jesus. Pegue o seu azeite. Levante assim em suas mãos. Pai Santo, Deus amado, nós pedimos agora, Senhor Jesus, que o Senhor estenda a sua mão santa, soberana e poderosa sobre esse azeite que está em minhas mãos e nas mãos dos irmãos e irmãs do Brasil e do mundo. E derrame sobre ele, Deus, o teu poder grandioso, a tua unção para curar e para repreender todo mal. E para que as casas sejam ungidas, tudo seja ungido e protegido por ti, Deus. Pai, nós agradecemos por tantos milagres, tantas maravilhas que o Senhor tem realizado, meu Deus. Abençoa as vidas, Pai. Abençoa teus filhos e filhas. Nós queremos pedir, Deus, que o Senhor recompense os dizimistas e ofertantes com o milagre da multiplicação, com saúde, com paz e com prosperidade. Abençoa, Deus, e atende todos que têm votos e propósitos com a casa do Pai. Abençoa, Deus, os que amam esta obra. E abençoa agora, meu Pai, esta oração de cura que eu e a pastora Ângela vamos fazer. Com as nossas mãos ungidas neste azeite santo que o Senhor já ungiu. Pai, existem irmãos e irmãs aí esperando a cura. Outros que estão orando, buscando a cura pelos seus familiares, pelos seus amigos. E debaixo da tua santa e poderosa palavra, Jesus Cristo disse: tudo o que pedires em meu nome eu te darei. Sim, Deus, a tua palavra diz: em meu nome expulsarão os demônios, e imporão as mãos sobre os enfermos e eles serão curados. Aqui está, Pai, nossa imposição de mãos e a nossa oração, dizendo em nome de Jesus: no poder do sangue do Cordeiro de Deus, receba agora a sua cura. A cura de todas as dores em seu corpo. A cura da dor nos pés, no tornozelo. A dor no fêmur, nos quadris, na coluna vertebral. As dores no estômago, na cabeça, nas costas, nos braços e antebraços, nos dedos. Onde houver dor, receba agora a sua cura. Onde houver uma enfermidade, receba agora a sua cura, em nome de Jesus. No poder do sangue precioso de Jesus Cristo, receba a cura da depressão, da ansiedade, do mal, do pânico. Receba a cura de todo o mal sobre a sua vida. Receba a libertação da feitiçaria, da macumbaria, da magia negra. Receba a sua cura de todos os maus, de todas as armadilhas. Em nome de Jesus, cai por terra toda seta, toda lança lançada dos infernos contra a tua vida, cai por terra. Porque o nosso Deus é Deus poderoso e Ele está como muralha, como escudo diante de você e da sua família. Receba agora a bênção financeira, portas abertas de emprego, bênçãos para o seu comércio, para o seu salão, para o seu armarinho, para a sua loja, bênção para a sua indústria de confecções, receba para o seu mercadinho, para o seu supermercado, seja qual for a sua atividade empresarial, você que é vendedor ambulante, que vende em casa, receba agora a bênção da multiplicação de Deus na sua vida, para a glória do nome santo de Jesus. Receba
em nome de Jesus, amém. Amém. Amém, igreja, igreja santa, igreja cheia do Espírito Santo, Deus abençoe vocês. Amém. Que a graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, as maravilhas do Santo Espírito seja sobre as nossas vidas hoje e sempre. Amém. Pense sempre. E coloque no seu coração: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Querida Carla Souza, Fátima Cui, Chiquinha Saimas, Evanúzia, Betânia, Maria do Carmo, Thelma Maria, Maria Ribeiro, Renata Válcio, vamos declarar Maria Paixão, José Araújo, o que Jesus é? Lindo! Lindo! Olha, um beijo carinhoso, um abraço cheio do Espírito Santo em todas as nossas ovelhinhas. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, compartilhe e olha, muda de canal aí. Vai para o canal Igreja Pão da Vida Mossoró para acompanhar o Pocinho de Jacó e a campanha Debaixo da Poderosa Mão de Deus. Fique debaixo da mão de Deus, que debaixo da mão de Deus tem bênção, tem vitória. Beijo! Moderadoras queridas, um abraço, muito obrigado por tudo, Deus abençoe.